A paz do Senhor a todos, boa noite. Estamos iniciando o devocional da meia-noite. Trago para a leitura de hoje Salmos 86. Nesta noite, irmãos, eu quero ler este salmo todinho para vocês e ver que o salmista Davi implora pelo socorro de Deus. Amém? E assim nos diz a palavra de Deus. Inclina, Senhor, os teus ouvidos e ouve-me, porque estou necessitado e aflito. Guarda minha alma, pois sou santo, ó Deus meu, salva teu servo que em ti confia. Tem misericórdia de mim, ó Senhor, pois a ti clamo todo dia. Alegra a alma do teu servo, pois a ti, Senhor, levanto a minha alma. Pois tu, Senhor, és bom e pronto a perdoar, é abundante em benignidade para com todos os que te invocam. Dá ouvidos, Senhor, à minha oração, e atende a voz das minhas súplicas. No dia da minha angústia, clamarei a ti, porquanto me respondes. Entre os deuses não há semelhante a ti, Senhor, nem há obras como as tuas. Todas as nações que fizeste virão e se prostrarão perante a tua face, Senhor, e glorificarão o teu nome. Porque tu és grande e operas maravilhas, só tu és Deus. Ensina-me, Senhor, o teu caminho e andarei na tua verdade. Une o meu coração ao temor do teu nome. Louvar-te-ei, Senhor, Deus meu, com todo o meu coração, e glorificarei o teu nome para sempre. Pois grande é a tua misericórdia para comigo, e livraste a minha alma do mais profundo da sepultura. Ó Deus, os soberbos se levantaram contra mim, e as assembléias dos tiranos procuraram a minha morte, e não te puseram perante os teus olhos. Mas tu, Senhor, és um Deus cheio de compaixão e piedoso e sofredor, e grande em benignidade e em verdade. Volta-te para mim e tem misericórdia de mim. Dá a tua fortaleza do teu servo e salva ao filho da tua serva. Mostra-me um sinal para o bem, para que o vejam aqueles que me aborrecem e se confundam quando tu, Senhor, me ajudares e consolares. Amém? Glórias a Deus. Irmãos, é o que devemos fazer. Pegue esse exemplo para a sua vida. Devemos clamar ao nosso Deus todos os dias, pedir socorro, clamar, mas clamar de coração, porque no tempo certo, tempo de Deus, Ele nos ouvirá e nos atenderá. Enquanto oramos, clamamos com fidelidade, com certeza, nosso Deus está agindo a nosso favor, nos acalmando, nos dando colo, para que possamos passar por toda a prova, calmos e aguentarmos tantos baques da vida. Os acontecimentos neste mundo não estão fáceis. Mas se nós nos apegarmos ao nosso Deus, vamos ver como Ele torna o fardo mais leve e mais suave. Isso é claro, quando estamos na presença dEle, porque quando chega o nosso dia da bênção, Ele nos dá essa bênção muito perfeita. Ele pode nos dar infinitamente mais do que pedimos, só depende de nós orarmos, entregarmos tudo nas mãos dEle, confiar e esperar, que quando a bênção chega, lhe digo, meus irmãos, vale a pena colocar toda a nossa confiança nele e esperar. Hoje eu digo isso porque já aconteceu comigo. Eu orava e esperava. Vinham os acontecimentos que eu achava que não ia aguentar. Estava a ponto de acabar com a minha família. Mas hoje sou muito grata a Deus pelos milagres que Ele fez na minha vida. E hoje, para a honra e glória do Senhor, está tudo bem. Amém? Graças a Deus, glórias a Deus. Pai amado, Pai querido, estamos aqui, Senhor, na Tua presença, meu Pai, para agradecer a Ti por tudo, Pai. Pelos cuidados que o Senhor tem conosco, Pai. Pelo carinho, meu Deus. Pelo modo que o Senhor cuida de nossas vidas, Senhor. Possamos passar por provas, Pai, mas o Senhor está sempre do nosso lado, Pai. O Senhor está sempre, Pai, nos dando colo, meu Deus. Sempre nos acalmando, meu Pai. E podemos passar as provas, meu Deus, bem tranquilos, meu Deus. Porque é o Senhor poderoso, Pai. A mão do Senhor fica sobre nós, ó Deus. Obrigado, Senhor. Te glorificamos, Pai, por tudo, Pai, que Tu és em nossas vidas, meu Deus. Te glorificamos, Pai, porque o Senhor, meu Deus, está sempre presente, ó Deus. Pai amado, Pai querido, entregamos, Pai, todos que estão nos hospitais, ó Deus, em Tuas mãos, ó Pai. Entregamos, ó Deus, os irmãos, Pai, que estão orando comigo, Senhor, em Tuas mãos, ó Deus. Entregamos, Senhor, meu Deus, o projeto A Marca da Promessa, o irmão Márcio, Pai, em Tuas mãos, ó Pai. Ó Deus, sabemos que o Senhor, meu Deus, tem poder para tudo, Pai. O Senhor é maravilhoso, meu Deus. Queremos agradecer, Pai. Agradecer, meu Deus, e ficarmos sempre gratos a Ti, Senhor, pelos cuidados, por todo carinho, por tudo que o Senhor resolve por nós, ó Deus. Abençoe a nossa noite, Senhor, meu Deus. Ó Deus, que o Senhor possa estar sempre conosco ali a noite toda, meu Pai. Pai, é assim que Te oramos, Pai. Muito agradecidos, em nome de Jesus. Amém e graças a Deus.